Você está me pedindo que arrisque a vida de todos os meus comandados? Mas que absurdo! A vida de qualquer um daqueles homens lá fora me é tão cara quanto a minha própria. Então eu cumprirei a missão, senhor. Eu apreciei que me escolhesse. Isso é espírito de liderança. Sim, senhor. E quanto aos explosivos, senhor? Soldado Pampedic, você se ofereceu ou não? Se ofereceu ou não como voluntário? Era isso que eu ia dizer, senhor. Está resolvido. Vamos logo com isso. Não há tempo a perder. A cidade pode explodir a qualquer momento. Não nos esqueçamos disto. Acho que eu não posso esquecer esse detalhe. Muito bem, vamos ao que interessa. A propósito, a senha para você se comunicar com o barbeiro é a seguinte. Vamos ver. Gosto de macarrão com batata. Gosto de macarrão com batata. E veja se consegue descobrir que diabo ele quer dizer com... Sir Lancelot bate à meia-noite. Sir Lancelot. Uma palavra francesa. Você sabe, não? Eu sei, senhor. Ótimo. Eu imagino, senhor, se eu sou mesmo o Plantique que procura, senhor. Olha, e quanto aos explosivos...